Presentar un artículo. Artículo aquí. Un artículo con a finia y adaptar. El autor de el artículo aquí está desconocido. El artículo da carga el título Rende Preto número 3. Ora mi papia de Rende Preto, na primeiro lugar, mita papia de mi mês. Mita pone espil mi dilante, a mi, como Rende Preto. Então, mita referi, natur es nan mes costume, cutin roupi pigmento, de nan cuero, e também es nan cutin quizás roupi menos pigmento de nan cuero, pero no momento que eu tenho pigmento de meu cuero, a mim está considerado gente preto. O subtítulo do artículo aqui está discriminação. Educação está importante se nós não que siga viva a vida que nós está viva, a vida de que está demonstrando-nos mal contento quando alguma pessoa está para mim, ou subir pódio e visa algum curso. Ora, meu papel de educação, me queimem para nos vai back de história. No que nós mestre compreender, está com o assunto aqui, está bem de roupa tempo passar. Algum 100 anos passar. Ela começa na e dehumanização de e raça preto. Copi, e isso não está presente agora aqui, lobisa, of pensa agora aqui, ai, e coisa está o tempo passar, superar e coi. Não, Xonan, ainda não está superar coisa assim aqui. Nossa comunidade tampouco a superar. Riba YouTube, nós por mira ao em dia diferentes vídeos de um assim a chamar Karen. Karen, o nome que na América não está dando é gente de que está chamando a polícia para gente preto, para Kiko que está. Seja, se está um muito muito chiquito de color, está para vender a ela muito, ou está um pareja de color com a bimba casa do vizinhário que está na venda, ou está um muito homem de color com a bimba 13 comenda de um complexo de apartamento que ainda é Karen da Biba. Karen que chama a polícia para a gente de color. Karen sabe mais bom que a polícia que o departamento manda para um polícia branco. Então, com a maioria viaja, a polícia branco aqui não mira a pessoa de color como culpável. Prometo essa aqui a mim pisa uma palavra. Se sou solteiro, que a pessoa de color aqui está querendo detener, ou hasta está perde sua vida, prometo e por prova sua inocência. E Karen aqui sabe que color passa com a gente de color, fora de dia Karen estava da chiquito. Para o motivo aí, Karen te llama polícia assim na face. Como por cambia essa aqui de comunidade? Dor de educar ambos partidos, preto e branco. Gente lança papel de brainwashing, este lavamento de cerebro. Método de qua taquita. Pensamento, ideia, não, norma e valor não com um tem e tá reemplaçar essa aqui não com outro. Tá reemplaçar não com algo novo. Não se papia também
de reprogramar mente de gente. Uma pergunta na Islam, agora que estou escutando, e pues, no momento que estou escutando, bastante quer que nos passe de um processo de brainwashing, bastante quer que nos passe de um processo de reprogramação de mente. Contestar a pergunta aqui para Bomes. Nós tur a passa de um processo de reprogramação de mente. Nós tur gente preto e gente branco a passa de um processo de reprogramação de mente. Gente branco também a passa de um processo aqui de diferente forma. Pensa arriba religião. O gente está cristiano. Uá, é imagem de Jesus Cristo. É imagem que nós atuamos na Jesus Cristo. Cuero rosa, cabelo fino e blondo, uo blau. Bible, mesta visa nos de qual parte do mundo Jesus está. Quem nativo de parte do mundo é, tem a aparência com Jesus em Aue, de nos misanam e nos cas. Essa aqui é um exemplo de lavamento de cérebro. Para mostrar, que essa aqui é a perfeição. Essa aqui é a imagem de perfeição. Se boa, película of obra teatral tocante Pascua de Resurrecção, qua imagen de Judas qua traición a Jesús bota mira qua imagen Judas tin ta un hombre preto eta aqui tabe tava tin reprogramación de mente cuta laga nos pensa. Está um homem preto, está um malvado, está. Qual imagem diabo tem? Se o mestre pensa agora aqui, se o mestre for visualizar, qual imagem diabo tem? Está sendo em forma de um exame. Seleção múltipla. A. Diabo tem cuero rosa, cabelo fino e blondo, uo blau, ó. B. Diabo tem cuero marrom escuro, cabelo preto duro, quando uo preto, que tem hora que vira agora. Qual imagem diabo tem de momento? Me tem seguro que caso tu rendes com B. Significa que nos mente está reprogramar. Caso tu rendesse que Thomas Edison a inventar a pera de luz. Thomas Edison a inventar uma pera de luz com um cabo fino de papel de jeito, na qual a wire de corrente estava a pegar. E cabo fino de papel estava a iluminar. Bozata quem a inventar e cabo de papel e com a lava e pera na duna luz e claridade? Nenhum gente não sabe. Para sobra e tabata um homem preto. Nunca me assinha e saque de escolha. Lewis Howard Latimer. Um homem preto a inventar e papel aqui. Quem estava cansado de si. Tudo é coisa não aqui. Nós temos que sim na escola. Ora nós walkback nos tempos na escola. Me dá contra tudo presente não. Quem conosco assim a de gente preto? A mim não assim nada bom de gente preto na escola. Nós não portamos uma comunidade de forma aqui.
Nossa história está escrevida com o pen de conquistador, não com o pen de estranho que não a conquistar. Nossa história está escrevida com o pen de estranho que a cometer e maldade não. Não estranho que estava da vítima. Nós mister vai back então, sim, ambos, banda de história. Mientras nós não fazemos tanto educar inter raça humana, tanto branco como preto, discriminação não acaba. A maneira minha visa acaba é artículo que está fia e adaptar. O autor está desconhecido. Quem de preto 3. Me que llama adelante, señor James Finis, para un parte de introducción, para nos continuar. Buenas noches, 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 de etapa cadena nós vamos se ver assim, então nós que vamos lugar em comparação com o Banheiro de Mães um quadro de conscientização e empoderação para fazer o tipo de atividade. E a atividade aqui é uma atividade diretamente que é mais simples com uma película nós está a informação que nós queremos colocar no nosso futuro challenge na conosco aqui. Bom, a ideia da outra para nós também, no meu discurso, essa se eu vou ficar, ainda bem, ainda for, simplesmente nós queremos dizer que o banco apresentar, isso não custa o que é receita, o que é outro problema, nós também seguimos nosso esforço, passou a dor de única maneira que nós podemos ter um câmbio, a dor de informação e a dor de estar consciente. Minha costa de um ângulo e opinar sobre o assunto né, e tomar decisão né, consciente e responsável. Bom, então esse aqui, Fabiá, o projeto aqui é um projeto de um jovem que a vincula estágio da mulher de Human Rights, é o senhor Kjellstrom, um jovem cundiano que está estudando um terreno para nós, nós estamos muito contentes de ter um guardiano assim, estudando filosofia política, filosofia africana, filosofia decolonial. Também então, algo para nós, que tem este na maneira ali, que vem de tipo de direção aqui, ou seja, nós temos um guia de um futuro livre terreno aqui. O câmbio não está bem, nada não está bem a nosso favor, se nós vai em direção correta, busque, que não está bem. Sei, a história mostra que não está bem de mês, e sei, nós temos que seguir força, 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 e agora que nós mira, algo cambia. E aí, como ele, dá-me para ficar onde que nós. Começar com o Tiki. Boa noite, boa noite. Dá-me que tudo ele ia vir, join us, bem-vindo aqui. Obrigado. Eu estou contente de ver a película com nossa escola, Paulo, antes do que o motivo está com nossa escola. Nossa escola é a película Black Panther e Disney de Marvel. De maneira que o senhor Sidney disse hoje, que no passado já tem o brainwashing, o projeção de imagem negativa de mulher com o preto. Então, nossa escola é a película aqui como algo um pouco mais leve, mas também pode dar uma boa imagem, uma imagem positiva, uma imagem futurosa. Para de color. Adiós. Espero que tengan una posible película tanto la semana de la noche. Estoy aquí. Millions of years ago, a meteorite made of vibranium, the strongest substance in the universe, struck the continent of Africa, affecting the plant life around it. And when the time of men came, five tribes settled on it and called it Wakanda. It
tribes lived in constant war with each other until a warrior shaman received a vision from the panther goddess Bast, who led him to the heart-shaped herb, a plant that granted him superhuman strength, speed, and instincts. The warrior became king, and the first black